Olá, gente. Eu peguei a Madalena, Dona Nery, trouxe aqui num lugar que eu não conhecia e fiquei admirado de ver a beleza dos produtos oferecidos aqui, ó. Então, eles vêm fazer compra aqui no domingo pela manhã, porque às vezes durante a semana não dá para ir na cidade por conta do trabalho na roça. Mas eu gostei muito, viu? Frutas de primeira qualidade, pessoal muito educado, muita gente boa, de maneira que eu vim, não me arrependi, estou conhecendo o ambiente qual é. E olha, bastante carro que fica aqui, ó, bastante mesmo. Que ela falou que às vezes chega aqui e não tem nem como parar o carro. Então, eu falei para a Madalena, vamos dar uma chegadinha lá. E não me arrependi, pessoal. Não me arrependi. E tem de ração para cachorro, ali dentro tem açougue, mais para frente tem até passarinho, eles comercializam aqui, ó. Logicamente tem autorização, senão não fariam isso. E eu gostei muito, viu? Fiquei admirado de ver que as pessoas ainda têm carinho com as coisas que vendem. Pelo menos aqui na roça é assim. Olha lá, ó. Tem uns passarinhos que eles vendem. Lá do outro lado nós temos galinha caipira. E o pessoal aqui da vizinhança vem tudo aqui fazer compra, que é muito bom. Certo? Muito bem. E ali vem Madalena. Cadê a Dona Nélia? Tá lá? Dona Nélia, tá lá? Olha lá. Vem aqui, depois ele leva. Cícero foi ali no carro levar a ração que o homem trouxe. Já volto. Olha, gente, aqui tem muita coisa, viu? Tava conversando com a Dona Nelly. Quem monta esses mercadinhos assim deve ganhar muito bem, porque vem muita gente. É, a variedade aqui é grande. Olha, muitas flores, muita coisa para decoração, vasos, alimentação, de tudo. Tudo aqui. Muito legal aqui, muito bonito. Olha só, até parece que é uma parte aqui de Holambra. Muito legal. Bom dia. Olha só. Bom dia. Nossa, que coisa mais linda. Flores coloridas. Vasos. Olha, vende pastel, tem muita coisa. Bom dia. Grande aqui, viu, gente? Grande. Imagina ter que molhar todas essas plantas. Tem barraca de pastel. Aqui é a parte que vende ração. Gostoso. Já mostrei tudo lá dentro. Que bonito, né? É, as flores, tem muita coisa lá dentro. Tem menininha bonita aí. Muita coisa. Tá onde? Tá ali, ó. Acho que ela entrou ali. Que coisa, não tão longe de Limeira, né? Não tão longe, nem tanto. Tá ali, ó. Tem que ir lá ver se ela precisa de ajuda. Quanto tá o feijão? Aqui, ó. Pimenta. Sabe o que tem daquela outra pimenta? Ali. Ali tem dessa daqui, ó. Ó. Essa daqui tá R$10. Não, mas esse aí não é. Aqui não tem.
aquela grande? Uma geladeira ali. Ah, aqui. Ah, é. Obrigado. Que é morango. Tem não. Aqui. É uma geladeira. Açougue e a parte do mercado. E lá acho que é outro. Olha cada pãozão que tem aqui. Gente. Desculpa. Pegar umas coisinhas, vai pegar mais umas coisinhas lá. Perfeito.